Já pensou em receber seu ZP na hora? Aqui na Multi é simples e rápido. Você deposita o valor do ZP e já recebe o código do TS na hora. E ainda concorre a jogar comigo. Vem pra Multi! Fala aí galera, beleza? Lendo aqui com mais um vídeo do canal, trazendo pra vocês uma arma que eu acho que quase ninguém viu no jogo. Essa arma aqui nem eu tinha visto no jogo ainda, então eu acho que ela é bem rara. E a gente tá trazendo pro canal hoje aqui, M4A1 XS Dragão Lendário. Cara, muito top. Bonita pra caralho. Já vamos pegar um aqui, ó. Dois. Já vamos fazer multi aqui, ó. Ó, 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 ó. 3K pra começar. Eita. Eita. Tá muito. A sense tá muito alta. Peguei mais um. Moleque, que é isso? 4K. De M4, 5K, moleque. Porque nós é o bicho. Já começamos aqui, já vou dizendo que eu procurei sala pra caramba e eu só achei castelo, galera. Não dá mais pra jogar for fun no Crossfire AL, só tem castelo. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Opa, o moleque já me acertou ali, eu já acertei ele também. Ah, o cara papou. Opa, não mosca não, filho. Mosca não que é GG pra mim, mosca não que é GG pra mim. Cadê? Tem um moleque aqui. Sobe aí. Sobe aí, amigão. E outro ali, ó. Vai tomar na bilula. Vai tomar na bilula. Eita, moleque. Eita, cuzão. Galera, já queria agradecer ao Marcos Felipe, que é o M Felipe S Gamer. O nome do canal dele aí vai estar na descrição. O link do canal vai estar na descrição. Já queria agradecer aí pela confiança de ter emprestado a conta. Opa, já tomou, hein, menino? Já tomou. Será que na base tem ali? Vamos rushar essa base aqui, moleque. Vamos rushar porque nós é bravo. Eita, time. Faz isso comigo não, time. Vem aqui. Peguei. Torre tem, torre tem, torre tem. Cadê? Opa, rampa também tem. Rampa também tem. Ninguém avisa. Eita. Pina. Vai voltar. Vai tomar. Olha a costa, amigo. Tem costa. O cara vai dizer tem costa. Ele vai cegar. E vai morrer. Dá cara, dá cara, dá cara. Vai ser só na HS, moleque. Só HS. Essa M4 aqui é boazinha, viu, cara? Essa M4 ela é boa pra caralho. 14/0, a gente já começou no GG, filho. Vocês já tinham visto essa M4, galera? Comenta aí se vocês já tinham visto. Eu achei a skin dela muito top. Bonita pra caralho. Tô aqui na mira bolinha, né? Nós é o bicho. Ninguém aqui. Opa, o moleque pegou. Rampa. O cara passou a cal aqui. Já vou recarregar, ó. Só gastei 3 balas, mas eu vou matar todo mundo aqui, quer ver? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Moleque pegou 2 ali, mas não aguentou, não. Não aguentou a pressão, não. Aqui tem, ó, aqui tem. Ah, o moleque já falou que é A. Vamos lá, vamos entrar nesse A aqui. O cara falou que era A, mas... mas tá pra cá, ó. Tá pra esquerda. Tá pra cá. Deve ter dado a volta aqui, ó. Indo ao quê, rapaz? Vamos lá. Vamos pegar esse molequinho aqui, ó. Tá com um tempão, galera. Eita. Pina. Tá com um tempão que eu não trago for fun aí, vocês sabem. Muito tempo mesmo, cara. Tá. O cara falou que tá... bora confiar. Tá bem aqui, ó. Ih, morreu. A gente foi só na cal do moleque ali. Já estamos 17/0. Essa conta do Felipe tá dando sorte, hein? Tá dando sorte, hein, moleque? Vamos tentar fazer 40 kills. Será que dá? Se o time de lá não ganha round, né, cara? Aí não dá pra fazer muito kill, mas... ó, o moleque tá bem ali. Já foi varado várias vezes, hein? Tá muito ralfado.
Esse aqui não é o outro. Muito ralfado. Vem aqui não, amiguinho. Vem aqui não. Vem pra cá não, senão tu toma. Eita, o moleque tá ali. Tá vendo muita coisa na smoke, né, tu? Eu de lá, SWAT, não tô enxergando. Ah! Frag tava tão bonitinho, cara. 18/1. O cara veio estragar com o meu kit lindo aqui, ó. Ó, Machado Royal Dragon, Desert Super Dragon e essa dragão lendária aqui, bonitona. Bonitona. Cara, eu não gosto de jogar de M4, mas essa M4 dá pro cara jogar fácil, viu? Ó, ó. Ai! Ia morrendo agora. Agora é hora de tirar a cara e esperar os caras subir. Vamos esperar os caras subir aqui, ó. Pra dar só na bilula deles. Vamos lá, agora. Voltaram os moleque, filho. Os caras voltaram, meu. Voltaram, meu. Dá a cara aí, amiguinho. Flash? Chamaram flash? Caralho. Tá base. Não, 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 amigão. Deixa pra mim. Ah, velho. 20/1, cara. Quero fazer 40 kills. Deixa pra mim. É porque eu não tenho confiança de rushar de M4, cara. Não tenho confiança de sair rushando aqui, ó. Na rampa, porque tu sabe que M4 tem que dar mais de um tiro pra matar, né? Então eu não confio muito. Os moleques tão matando, filho, do meu time, ó. Foda-se, bora rushar essa porra. Eita, ceguei. Deu ruim. Vem aqui. Morreu. Não atira em mim não, amiguinho. Ah, porra. Deve tá A, será? Vamos pra cal aqui. Segue a cal, segue a cal. Segue a cal, senão o moleque vai matar. Ai, droga, velho. Droga, velho. Porra, quase não peguei kill. Vamos correr atrás, filho. Vamos correr atrás. Vamos aproveitar que essa M4 aqui só tem quem tem ela de dias, hein, cara. Ela é de aqueles cuponzinho lá, é, sei lá, temporária, né. Vamos pegar aqui pro A. Caralho. Caralho. Vem, amiguinho. Cai pro A com nós. Ah, os times miou, filho. O time correu. Não aguenta pressão, não aguenta beber água, filho. Ui, caralho. Caralho. Fiz o time correr, moleque. 23/1. Vamos ver se a galera entra. Se não entrar, eu vou sair da sala. Desisto. Meter a carinha aqui. Meter a cara aqui, ó. Ninguém veio aqui, vai tomar. Vai dar tempo nem sair da base. Ah, ninguém, velho. Na base, porra. O cara tá rampa. O cara tá torre aqui, ó. O cara tá torre. Mete a cara aí, mano. Porra, ninguém. Caralho, vou subir aqui. Opa. Tiros. O cara vai tomar na faca, velho. Sério isso? Sério isso? Meu Deus, velho. Porra. Não vi simplesmente ninguém. Que merda. Ah, agora o time lá encheu. Agora vai dar um... vai dar um gostinho. Será que vai dar pra fazer 40 kill? Mete a cara, mete a cara, mete a cara. Mete a cara, mete a cara, mete a cara. Ninguém, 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 ninguém. Opa, peguei um. O cara subiu aqui, ó. Subiu torre. Peguei. Peguei dois. Outro torre. Ah, filha da cachorra, meu. Tava de camper. Eu vou agora, como a galera tá tudo rushando torre ali, rushando varanda, eu vou entrar aqui pelo esse meio. Ó.
Ó, peguei um já. Vão descer a esses caras. Já estão apelando. Os caras estão perdendo feio, filho. Tu quer o quê? Ah, o cara pegou, velho. O outro tá na torre também. Certeza. Cadê? O que, rapaz? Me respeita, porra. Caralho, velho. Só vai dar 30 kills. Mas vai ser um frag bom, né? 28 a 3. Pegar 30, 31, 3, vamos ver. Tentar pegar mais 2, 3 kills aqui. Base. Ah, caralho! Porra, o cara pegou costa. Cachorro, desgraçado. Tomara que o time perca. Galera, se você tá gostando desse vídeo, não esquece de deixar o seu like aí. Vai me ajudar demais com a divulgação. Comenta aí o que é que você achou dessa arma. Eu, particularmente, nunca tinha visto essa arma. Comenta aí se você já viu, como é que você conseguiu, se você tem ela na conta. Pelo que eu sei, ninguém tem essa arma permanente. Então, quem tem é temporário, beleza? Já queria agradecer aí, de novo, ao Felipe que me emprestou. O canal dele tá aí na descrição. O cara tem uma conta muito pica, cara. Muito pica. Tem muita coisa na conta do cara. Confere o canal dele lá. É nóis. Tamo junto. Valeu. Fui. Já vai acabar mesmo. Esse cara não vai imitar aí, não. Opa. Ou será que vai? Ó, até o cara respondeu aí. Negativo. Com certeza esse cara não vai. Ó, tá base. Vamos ver. Vai tomar na bilola. O cara tá sem bala, filho. Ele vai rushar sem bala. Ó, olha, vai vendo aí. Caralho, como assim? 4 balas ele tinha na... Entendi, não. Caralho, que lag. Acabou. É nóis. Valeu, tamo junto. Fui. Você tá procurando uma host de qualidade e confiabilidade? Passa no primeiro link na descrição. A Multihost tem o que você precisa. Eu utilizo e aprovo. Multihost, primeiro link na descrição.